Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no canal de Tudo Um Pouco Vida na Roça. E hoje eu quero fazer com vocês um tour, pessoal, pela minha horta. Eu sou a Anderlane e muito prazer ter você aqui no nosso canal. Vou iniciando o vídeo com uma nova tentativa de um pé de chuchu que eu plantei aqui. Acredito que agora ele já vai, né? Minha sogra conseguiu esse chuchu. Eu plantei aqui, esse local fica bem irrigadinho aqui por causa dos aspersores da horta, então tá bem tranquilo, eu acredito que ele vai. Já até botei uma cordinha ali pra ele subir e vocês vão acompanhar comigo. Se eu colher chuchu, vocês vão ver tudo aí com a gente. Bananeira, é banana caturra, ela tá bem bonita, primeira vez que solta cacho, tá bem bonitinho. Ao lado do meu pé de chuchu, pessoal, tem esse coentro aqui, ó, que é diferente. Esse coentro aqui, eu vou falar, ser sincero pra vocês, eu não consumo muito coentro, porque aqui em casa quase ninguém gosta muito. Mas eu plantei, eu ganhei essa muda e ela tá bem bonita aqui, é um coentro selvagem. Aqui também tem pezinho de espinafre. Manjericão, nasceu um pé de erva doce aqui, ó, esse foi por semente. Aqui também eu tenho um lindo pé de erva doce, esse foi a minha vizinha que me deu, a dona Leda. Já tem bastante tempo que ela me deu essa muda e eu plantei, já deu semente, já colhi a sementinha e agora ele tá se renovando, tá a coisa mais linda do mundo. No início do vídeo, vocês viram aí como foi feita a irrigação. São 5, 6 aspersores de bailarina e uma mangueira no comprimento da horta. Ao todo, são 7 canteiros, todos numa mesma posição. Aqui, pessoal, tem um pé de tomate. É tomate mesmo que eu comprei, tirei a semente e plantei. Já está no início da produção e eu estou bem feliz porque logo nós teremos tomate aqui na nossa horta. Aqui ao lado, pessoal, eu tenho um pé de tomate italiano. Na verdade, ele é um tipo italiano, ele é meio compridinho, mas ele é pequeno. Parece um tomate cereja. Estou tentando achar um aqui para poder mostrar a vocês. Eu vou dar um pause e vou ali fora da horta, porque tem um cacho ali para vocês verem. Olha, gente, que lindeza. Esse tomate é maravilhoso. Gosto muito dele. Eu comprei uma bandejinha no mercado com eles, tirei a sementinha e plantei aqui. Dizem que tomate não gosta da irrigação nas folhas, mas como ele nasceu bem ali, se adaptou bastante. Então, faço a irrigação. Ele está em plena produção e graças a Deus até agora não deu praga e também a irrigação só fez bem para ele. Bom pessoal, desculpem aí os cortes da câmera porque senão o vídeo fica muito, muito grande, né? E no início aqui do nosso canteiro, né? Como eu havia falado, tem esse pé de tomate, aqui tem um pezinho de orégano. Alface e espinafre tem por toda parte, porque espinafre é a hortaliça para mim muito fácil de cultivar, porque ela vai soltando a semente e vai brotando e o vento vai fazendo sua parte e a natureza vai, né, fazendo sua parte. Essas cebolas são cebola de cabeça que eu vou utilizando na cozinha, como vocês já sabem. Eu utilizo a cebola na cozinha e deixo aquela parte da raizinha. Venho aqui, coloco, ó, e elas vão brotando. Aí eu utilizo as folhas e quando ela começa a dar cebola, ela fica meio feinha assim, ó. Aí é sinal de que já tem cebola para colher. As alfaces estão bem bonitas. Aqui eu tenho inhame, mas ainda não deu. Aqui nesse canteiro tem mais espinafre. E almeirão roxo tem aos montes. O único pé que a minha sogra trouxe deu muita semente, graças a Deus.
E aí eu fui jogando aqui e tá aí bem bonito, né? Ali também eu tenho um pé de taioba. A taioba não se adaptou muito bem nesse local, não. Acho que eu vou tirar ela daqui e botar em outro lugar. Também tem aqui um lindo pé de mamão. Ó, tá com bastante mamãozinho. Bastante não, tá produzindo, mas tá indo bem. Já o outro ali, gente, é mamão macho. Os outros que nasceram foi tudo mamão macho, então só tive sorte com esse mesmo. Voltando aqui novamente, tem mais espinafre aqui. Ah, atualizando vocês, a plantinha que minha sogra trouxe. Já tá brotando aí, minha sogra, ó. Você já tá em Minas, né? Mas eu vou atualizar você aí, ó. Olha os brotinhos. Você falou que é uma planta que fica toda cheia de florzinha colorida. Olha que lindo. Coloquei aqui na horta e um dos galinhos já estão brotando. Graças a Deus. Estou bem feliz. Aqui tem um pé de alfavaca. Antes dela ir, ela plantou quiabo. Tá ali no cantinho, quiabo gigante. Mas tem mais semente para poder plantar assim que começar a chuva, né? Esse agrião aqui, pessoal, achei o sabor dele muito forte. Ele não se adaptou muito bem, não cresceu muito. Foi uma sementezinha comprada, mas eu gosto de agrião, então pra mim tá tranquilo. Aqui também tem um canteiro de rúcula, mais alface. Inclusive, eu plantei mais. Só que eu plantei do roxo, que eu amo alface roxo. Você gosta de alface roxo? Deixa aí nos comentários. Mais mudinha de almeirão. Já até dividi almeirão aí com as vizinhas. De vez em quando eu tiro aí umas coisinhas e dou pra vizinho. Aqui também tem umas mudinhas de abóbora que eu vou tirar daqui e plantar em outro local. Aqui tem mais um canteiro de rúcula. Já andei pegando umas lagartinhas por aqui, sabe, gente? Mas é normal, toda horta tem. O negócio é vir de manhã, fazer aquele controle, dar uma olhadinha, porque é sempre pela manhã ou à tardezinha que a gente vê as lagartas nas folhas, né? Aqui tem almeirão, que minha sogra plantou separadinho. Mais uma atualização, que é os pés de batata baroa. Olha, gente, que lindo. Já estão dando folhinha nova. Por enquanto não deu muito, né? Mas esse aqui já deu folhinha nova, ó. São quatro mudas. Estão bem bonitas as mudas. Vamos para o próximo canteiro. Fica aí, pessoal. Assiste o vídeo até o final para tá me dando uma forcinha aí para eu alcançar as horas. Estou sonhando em alcançar as horas logo, né? Então peço a vocês que assista até o final para me dar um apoio, tá bom? Todos os amigos que têm me apoiado aí, quero agradecer a cada um de vocês de coração. Deus abençoe cada um. Aqui nesse canteiro tá meio vazio, porque tinha um pé de tomate. Tomate pequenininho, sabe? Mas ele tomou conta de tudo aqui. Eu precisei tirar. Essa planta que também minha sogra trouxe, que é a serralha, se não me engano. Tudo pegadinho. Eu tenho certeza que ela vai estar vendo esse vídeo lá em Juiz de Fora, ó. Esse vídeo também para ela, para poder ela ver, né, as coisas que ela plantou, que estão sendo bem cuidadas. Aqui também tem mais quiabo que ela plantou. No outro canteirinho do lado, eu plantei cenoura, mas ainda não nasceu. Só tem uns 2 dias que eu plantei. Plantei brócolis e outra coisa ali que eu plantei que eu vou ver depois. Aqui também tem um pé de manjericão, tá muito bonito. Esses milhos nasceram aqui, eu deixei aqui na horta. Olha o tamanho da espiga, que lindeza, ó. Enquanto os de lá de fora não tiver irrigação, né? Vocês viram que a gente fez silagem. Agora, esses aqui estão com toda a saúde, ó, coisa linda.
Ah, pessoal, plantei a alface roxa que eu havia falado com vocês. Aqui é metade do canteiro, gente, tá com beterraba. Inclusive, já tem algumas beterrabas. Deixa eu mostrar a vocês aqui. Ó, que lindo, já colhi. Tô colhendo sempre. Eu amo beterraba. Aqui em casa todo mundo gosta. Eu fiz no arroz. Arroz integral com beterraba, eu amo demais. Ó, tá bem bonitinho. Depois eu vou colher com vocês. Aqui também tem um canteiro de rúcula que tá a coisa mais linda. Muito linda mesmo. Nessa parte aqui eu achei umas lagartas, ó. Tá vendo o vestígio delas? Aí eu já vim aqui, tirei e agora tô vigiando, né? Pra não dar mais. Nesse canteiro eu tenho beterraba também, uns pés de rúcula salpicado e uma cenoura que a gente tinha plantado, mas no dia estava ventando bastante. Então a semente saiu voando, ó. Nasceu cenoura em tudo quanto era lugar que não era para nascer, né? Fora dos canteiros, olha lá, ó. Nasceu lá fora da horta, mas pelo menos nasceu. Aí eu plantei mais ali no outro canteiro. Aqui também tem rúcula misturado, alguns pezinhos de cenoura e mais beterrabinha. Olha que coisa mais linda. Nesses cantinhos aqui tem um tomatinho pequeno. Os quiabinhos que a minha sogra também plantou. Antes de ir, ela deu uma boa limpezinha aqui na horta para mim. Me ajudou bastante. Depois que ela foi, nasceu o matinho de novo, já tive que limpar tudo de novo. Mas faz parte, né? Vamos ali pro outro canteiro. Ah, pessoal, eu também colhi vagem. É que a vagem vai chegando um certo tempo que ela vai ficando sem folha, feia. Mas eu acho que ela foi atacada também por lagarta. Eu sei que eu colhi e logo depois que eu colhi ela secou. Aqui também tem mais um pé de vagem, ó. E aqui também eu tenho mais um. Tá até com umazinha ali fora. Tá vendo? Ficou assim, feio, sem folha. Deixa aí nos comentários se você já plantou vagem. É assim mesmo? Porque é a primeira vez que eu cultivo vagem. Ali também tem mais quiabo, que a sogra plantou. E esse canteiro aqui, pessoal, eu reservei ele para as couve. Eu dei uma boa limpeza. E couve a gente tem que estar sempre dando, né, uma limpeza. Essa couve aqui é a couve manteiga. Aí a gente tem que estar sempre tirando as mudinhas que vão vindo, né? Para poder ele dar folha grande. É importante fazer esse manejo, né, na couve manteiga. Mas, gente, é muito bom ter as coisas no quintal, né, para colher. Muito bom mesmo. De vez em quando eu tiro, divido aqui com as minhas vizinhas. Já mandei mudinha também para alguns lugares. E é isso aí, gente. Ali fora da horta, mais uma atualização. São os pés de abacaxi que eu trouxe da casa do meu avô. Plantei ali na beiradinha da horta, ó. Lá por fora, tá vendo, gente? Agora tem que adubar eles para poder dar abacaxi, né, gente? Então, agora nós vamos fazer uma pequena colheita pro meu almoço. Vou dar um pause aqui para eu pegar minha cesta ali e já volto. E eu vou pegar esse pé de alface, tá muito bonito. Olha que lindo, gente. Já irriguei cedo, né? Porque agora o sol tá escondido, porque hoje o sol tá saindo toda hora e depois ele se esconde, né? Então, por isso que as imagens não estão mais bonitas do que estão assim agora. Vou colocar aqui na minha cesta. Olha que lindo, gente.
Vamos colher também um pouquinho de rúcula. Vou deixar minha cesta aqui porque eu tô gravando segurando o telefone, que eu tô sem o tripé. Vou pegar aqui nesse canteiro. Essa semana a gente fez omelete também com espinafre. Vocês gostam? Eu amo omelete de espinafre. Gosto demais. Ó, vou colocar ele na cesta também. Aqui tá um pouquinho frio, gente. A noite foi bem fria, mas até que durante o dia tá bem tranquilo. Agora eu vou pegar umas cebolinhas ali no canto. Ó, esse aqui também, gente, é cebola de cabeça, ó. Olha lá, tá vendo? Já tá dando até cebola. Ó, logo logo vai ter cebola. Enquanto isso, eu vou colhendo as folhas. Agora vamos pegar a beterraba lá comigo, gente. Pegar um pouco de manjericão, que eu amo manjericão, coloco até no feijão. Quando o feijão tá cozinhando, eu coloco uns raminhos e fica um cheiro muito bom quando o feijão tá cozinhando. Olha essa, gente, que linda. Ó, gente, e essa foi a minha colheita de hoje. Colhi beterraba, manjericão, cebolinha, rúcula e alface. Como é bom a gente plantar, né? Pra gente poder colher as coisas assim fresquinho. Da horta, tô saindo aqui da horta, vou colocar aqui na mesa para vocês verem melhor. Olha, gente, coisa linda a colheita de hoje. E é isso aí, pessoal. Deixa eu voltar para cá. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, já deixa aquele joinha. Se não for inscrito, se inscreva. Compartilhe esse vídeo se puder. E assista até o final, tá bom?
Para não ative o sininho para você não perder nenhum vídeo. Fiquem todos com Deus e tchau, tchau.